DJ, ô DJ, acenda a luz aí que eu quero ver ter gente bonita. Acenda a luz aí que eu quero ver ter gente bonita. Isso, apaga, apaga. Não, que foi, hein? Rola a bosta da peixe. Não posso ir, não, meu filho. Okay. Eita, a cabeça da febre em ti, vai ver. É um balão, é? Eita, danado! Olha hoje, boa noite, gente! Mais forte, boa noite! Deixa eu ver agora a galera aqui. Eita, vai levar meu mic. Toda aqui, muita gente, celebridade hoje. E muita. Isso aí não é uma testa, é uma parabólica. Menino, que testa do inferno! Olha o gordinho, o Pokémon! Aqui no presença, o gordinho, não deixa ele voltar. É... O filho? Tem que recomendar um capacete, né? Menino, olha ele diretamente no filme Shrek. Bonitos, cara. Olha só, muitas bonitas hoje. Pode filmar, pode filmar. Eu quero ver agora. Olha só. Se doido. Família Mutante. Deixa eu ver aqui. Olha assim, nossa amiga aqui. Entra lá pra direita da peixe. Aí dentro. Se não é uma venta, não. Canto de doce. Muita gente bonita desse lado, agora. A velhinha veio. Muito bem, titia. Legal, legal, legal. Senta. Titia, eu não sei qual é a galera que tá animada. Titia, muda de música, muda de música, muda de música. Oi, o seu Madruga. É, seu Madruga? Hoje ele é banguelo, vou estar aí dentro. É muita gente bonita hoje. Olha o Beto Carreiro. Olha, olha, a dupla sertaneja que ele foi de lá, viu? É os irmãos de Zezé de Camargo e Luciano. Zezé do Camargo e o Fumitrando. Ali está nossas amigas ali, Tadeu e Tatando, marcando presença. Eita, vem feita a filha. Olha, gente, presta atenção que eu quero ver. Ô, titia, qual é a galera hoje que vai estar animada? Esse lado ali ou esse aqui? Pera aí, Marroia! Pode falar, titia. Olha, titia. Titia, quase que não fala. Então, tudo bem, tia. Legal? Vamos ver quem vai vencer na turma maravilhosa. Aqui, o nosso amigo aqui. Olha, Gustavo Lima. Nossa amiga aqui, aê, parceiro, marcando presença. É, mosquito da dengue. Bicho feio. Aqui, parceiro, aê, isso, aqui. Olha, nosso amigo, ô, oh, vem, boca de mochila, vamos bater palma, viu? Saltos, é. Agora, minha, vai, mais forte, mais forte. Thank you.
Muda de você. Atenção. Zezinha. Vamos arriscar na galera hoje. Qual é a animação total? Essa aqui eu acho que tá mais animada, viu, gente? Mas é porque eu acho que a cidade tem mais gente, né? Né não? Não, não é porque tem mais gente não, porque algumas pessoas aqui não animaram. Como é que ele quer ter mais gente que aqui não animou muito? Você tá querendo tomar o meu lado, meu lado é esse. Meu Deus do céu, esse é o outro lado. Não, meu é esse. Cadê o grito dessa galera? Essa é cesárea, meu amigo? Gente, o Zezinho foi covarde. Tomou o lado da minha galera. Mas, vamos arriscar, pelo amor. Ô, vem, vamos gritar, se for depender do velho ou do outro. Vamos lá? Não, não, não. Num gritinho, eu quero ver nas palminhas, hein? Se você fizer assim com a mão no ritmo da música. É, sim. É, apesar que você não tem mais gente, né? Me lasquei todinho, uma roia. Sassó! Sassó! Oxe, oxe, oxe. Meu viado, hein? O Michael Buchudo. Michael. Agora sim. Nas palminhas, nas palminhas, vai. Nas palminhas. Olha, vamos que tá quando quiser assim, hein? Pra dar ninguém. Olha que a galinha tem mais gente, viu? Mulheres estão mais animadas, eu não é? Aqui também tem muitos homens, né? Não. O gordinho só ele vale três. Então, já que o moreno chegou, eu quero ver os homens gritar. Primeiro é a mulher. Quem grita mais alto, ele é cantor. É, aí ele tem a voz. Vai você. É mulher, menino. Tu é doido, hein? O grito das mulheres! Não, a velhinha tá animada. As mulheres desse lado vão gritar pensando que é só desse lado. É as mulheres em geral, depois vai pedir o grito dos homens. A mulher não quer gritar não desse lado, a mulher tá com fome. Olha, cadê o grito aí das tá. Mulheres? É, os homens. Eita, chegou. Chegou quem? Wolverine. Cadê o grito dos homens? Tá vendo? Ô, Bodinho, o bucho não vai estourar, não. Pode gritar. É pra filmar também, viu? Terça do inverno. Vamos lá. Vamos lá. Cadê o grito dos homens? Mais forte. O grito dos viados? O cabeção gritou, aí dentro. Quem for homem, levanta a mão. Quem for homem, levanta a mão. Quem for viada, baixa. Vibrou? Deixa pra lá, vem pra cá, Zezinho. Vem pra cá, vem pra cá. Ô, Zezinho, olha, eu tô animando a galera. Mas como eu quero gritar, mas você.